Pessoal Peba, toda semana aqui. Aí já autorizamos, vai partir o desfile, é Campina Grande, é o Paquera, Vivandro, Guilherme, Campina Grande, vai com você, vai Soró. Tá valendo automóvel, 05 que desfila. Paquera, Vivandro, Guilherme, vai pra faixa, segura, Soró. Valeu, boi. É a vez do Ezequiel, Ezequiel que vem à pista agora, é a vez do Ezequiel. Ezequiel na pista agora, tem Ezequiel, tá aí, já autorizou. Autorizou a dupla de fila, trabalha Ezequiel, vai na calda do boi Carlinhos Santos. Aí recebe Ezequiel, vem Dadinha, vem Michavier. Aí Ezequiel descendo, ele passa a volta. Ele pilota o Silvestre Fly. É um produto roxão, vai pra fazer valer Caruaru. Segura, Ezequiel! Valeu, boi, separada boiada. Sobre que vem a pista, é a vez do Dadinha, cavaleiro que vem a pista agora, a vez do Dadinha. Automotores, aí já autorizou. Vamos lá, busca por trás, rumo a mim. Vamos lá, vai na condição de desfile agora. Aí a dupla descendo, é a representação de Patos e a Catingueira, automotores. Aí Dadinha que desfila, ele que pilota um produto eternal. Aí descendo, Dadinha passa a volta, caldo boi, vai pra faixa. Dadinha é Patos e a Paraíba, vai pra fazer valer. Segura, Dadinha! Valeu, boi. A vez do Marquinhos Santana, vem Marquinhos. Ao seu lado, Júlio Burgão. Já autorizou a dupla boi, partiu, desfila, trabalha Júlio Bocão. Ele vai na calda do boi, recebe o Marquinhos Santana, vai pra faixa, vê o Michavier. Vai Marquinhos Santana, vai pra fazer valer dupla de Araçagi, Paraíba. Vai Marquinhos Santana, segura Marquinhos. Valeu, boi. É dupla de Bezeus, é a vez do Pernambuco, é o Pernambuco. Ó o boi lá, Verdinho, ó o boi Carlinhos, ó o boi na contramão. Uma dupla em sexto, Verdinho. Aí que a busca por trás, agora boi na condição, desfila, trabalha Carlinhos Santos, vai na calda do boi. Recebe Verdinho, vai pra frente, vem Júnior Melo. Aí a 20 que desfila, dupla que representa Bezeus, é o Pernambuco. Dupla de Bezeus, é o Pernambuco, vai pra fazer valer. Segura, Verdinho! Valeu, boi. Cofres. Autorizou a dupla, né? Representação pernambucana. Vamos lá, ó o boi Sirenei. O trás do boi desfila, dupla, trabalha Sirenei Batista, vai na calda do boi, recebe Júnior Melo. Ele passa a volta, calda do boi, vai pra frente. É o Pernambuco que desfila agora, cavaleiro Júnior Melo, representando Santa Cruz do Capibaribe. Insiste e trabalha Júnior Melo, boi reduziu. Ano meio de fevereiro, onde a boiada faz a diferença, Dadinha já vem em seguida. Autorizou a tropa, arruma lá, desfila amor. Por trás do boi, vale a Deus. Busca por trás, agora circula, foi na condição, deixar correr. Posição correta, desfila a tropa, trabalha Deus Onofre. Uma vez agora, por trás dele, agora tem que ir agora. Posição correta, tem a representação da Lagoa Grande e Paraíba. Desfila, já trabalha na calda do boi, Adilson Nofre, recebe Mo, vai pra faixa. Aí a 39, desfila, é a Lagoa Grande, a Paraíba. Delegação paraibana de Lagoa Grande, desfila, categoria profissional, vai pra fazer valer. Segura, Mo! Zero. O Alto Sertão paraibano. Em seguida, Sandro Severino, prepara Guinaldo Filho. Aí já autorizou, vem o Sandro Severino, vai Dadinha. Delegação de Patos, Paraíba, mão direita, caldo boi, vai pra fazer valer, vai Dadinha, descendo. É a representação da Catingueira Automotores, vai Dadinha, vai pra faixa, segura, opa! E aí, Dadinha, tudo em ordem? Faz aí. Ó, boi lá, Edilson, arruma lá, vai Sandro. Semana pensa por trás do boi, arruma agora, Edilson, já passar, bora, uma pro Breto. Circula agora para correr o boi. Posição correta, terceira, trabalha dupla, vai na calda do boi, vem Adilson. Aí Adilson descendo, recebe o Sandro Severino, vai na calda do boi, vem Aguinaldo Filho. Aí a representação do Parque Aras, Ivandro, vem ali, minha Campina Grande, do piloto Dom Rojo. É o Dom Rojo, campeão nacional, vai Sandro Severino, vai para fazer valer. Segura, Sandro Severino. Zero. Por uma calda, já estava após o tal. Parque Aras, RTC ano, tem limão com mel, tem mastruz com leite, a vaquejada em Guarabira. Já autorizou Aguinaldo Filho, ó o boi Aguinaldo, ó o boi na contramão, o boiguinho. Arruma a dupla, desfila, trabalha lá, ó o boi Aguinaldo, o boi vai rompendo, desfila, trabalha na calda do boi Aguinaldo Filho, vem Michavier voltando, ele pilota o Zorro, dupla que representa Guarabira, representação paraibana, vem Aguinaldo Filho, segura na mão direita, segura Aguinaldo Filho. Valeu, boi, separa da boiada. Separa da boiada. Vem Michavier, vem me. Aí o Michavier, vamos olhar Michavier, o boi Ezequiel, rumo agora por trás do boi. Deixa passar, vamos lá, busca lá Ezequiel. Ó o boi Michavier. Tudo que representa Pilar, tudo que representa Alagoas. Tá valendo automóvel zero. Aí na calda do boi Ezequiel, recebe o Michavier. Ele passa a volta na calda do boi, vai pra faixa. E Michavier representa Alagoas. Dupla da cidade do Pilar, Alagoas 49, vai pra faixa. Segura Michavier. Valeu, boi, separada a boiada.
Sendo que vem a pista agora, vem até Gelson Paiva, vem a 57, vem a Gelson Paiva. Aí já autorizou a dupla, vestida, trabalha. Aí Marlon Pilão, vai na calda do boi, recebe Marcelo Pilão. É os irmãos da família Antônio Pilão, representando Montanha, representa o Rio Grande do Norte. Aí Marcelo descendo, ele pilotando a Chiara. Vai pra parte, segura, segura, segura Marcelo Pilão. Né? Também que vem a pista, a vez do Zé Borges que vem a pista agora. Dupla do Aras, lá por cima, Mamanguá, que é a Paraíba. Dupla de Mamanguá, pelo que pilota o Salvador Apolo. Animal Apolo, vem, meu Salvador Apolo. Aí na calda do boi, desfila, trabalha, vai Clássio Rodrigues. Na calda do boi, Clássio, arruma, recebe Zé Borges, vem Nilo Neto, vem o Nilo Neto. Aí a representação do Aras, lá por cima, desfila Zé Borges, vai na calda do boi. Vai pilotando o Salvador Apolo, vai pra faixa, vai Zé Borges, segura Zé. Valeu, boi. Vem a pista, a pista do Nilo Neto, vem o Nilo Neto. Dupla que representa a Caú. Atenção, atenção Danilo. Seu pai tá te chamando aqui perto do Vaca e Bola. Aí já autorizou, vai partir o terceiro, Nilo Neto vai na calda do boi, vai pra fazer valer. Vai pra fazer valer, dupla de Caraúbas, é o Rio Grande do Norte, aí Nilo Neto. Ele vai pra faixa, segura no centro da mão direita, segura Nilo Neto. É. Aproveitamento é a vez do Paulista. Paulina Preta, Prefeitura do Ingá. É o turismo, vai partir o desfiladão, vai trabalhar Sidney, vai na calda do boi. Ele pilota Nevasca, tá aí, recebe o Paulista, pilotando o Rei. Dupla de Cajueiro, dupla que apresentando a Lagoa, Zé Cajueiro. Vai Paulista, vai pra fazer valer. Segura, Paulista. Valeu, boi. Epa, o boi Sidney. O boi Cangá. O boi Carlão, o boi Carlão. Vamos lá, por trás do boi, por trás dele. É a representação de Serra do São Bento, Rio Grande do Norte, desfila Dilma, trabalha. Aí na calda do boi, Carlão, recebe Clássio Rodrigues. Ele vai pra faixa. Aí a representação de Serra do São Bento, Rio Grande do Norte, mão canhota na calda do boi. Vai pra fazer valer. Segura Clássio Rodrigues, tranca na canhota. Segura, Clássio! Valeu, boi. Ezequiel, Ezequiel que vem a pista agora, Ezequiel. É do boi, tá? Vamos lá. Por trás do boi agora, Sidney. Vamos lá, pra correr o boi, vai lá, Sidney. Apresentando a desfila, trabalha uma vez com o Breto, Chico, e agora? Vamos lá, desfila, turma, trabalha, vai Sidney, vai na calda do boi. Aí vem Sidney Batista, recebe o Adailton Paiva. Dupla que representa o grupo Clóvis Paiva, representando o Parque Milani. Vai pra fazer valer, Caruaru, Pernambuco, segura, Adailton Paiva, o boi resiste, de Zé Crimiga. Valeu, boi. Dupla que Eternal, Eternal Ju, um produto Eternal. Autorizou o desfila, turma, trabalha, vai na calda do boi, Ezequiel, recebe o Mir Xavier, vai pra faixa. Ele que pilota Eternal Ju, vai desfilando a dupla, vai Mir Xavier, vem Júnior Melo, vai Mir Xavier, ele vai pra faixa, ele treca na canhota, segura Mir Xavier. Zero, separado a boiada. Aí a vez do Júnior Melo, a vez do Júnior Melo, a vez do Júnior Melo. Tudo pronto, leva tudo pronto, já autoriza, desfila a dupla, trabalha, vai no boi. Rouba a dupla, trabalha, boi lá, Sidney. Uma Sidney, uma dupla trabalha, representação do Boa Sorte, Rancher Caruaru. Insiste, trabalha, vai na calda do boi, vem Júnior Melo. Ele recebe, passa a volta, vai pra fazer valer Santa Cruz, o Pernambuco tá com você, vai pra faixa, segura Júnior Melo. Valeu, boi. É a vez do Dadinha, Dadinha que vem a pista agora, a vez do Dadinha. Aí a vez do Dadinha, já autorizou o Dadinha. Ó o boi Mir. Vamos lá, arruma Dadinha, arruma Mir Xavier, desfila, dupla, trabalha na calda do boi, Mir Xavier, recebe o Dadinha, vem o Gelson Paiva. É 45 que desfila, dupla de Patos e a Paraíba vai com você, desfila Dadinha, vai pra pátria, vai pra fazer valer. Segura Dadinha, leva o meu sonho. Valeu, boi. Sabe que vem a pista agora, a vez da Adegelson Paiva, vem a Adegelson Paiva. É, Zé Quiros, irmão da Elton Paiva. Dupla que representa o grupo Canaro Veículos, representando o Recife, autorizou, boi partiu. Aí a dupla Fernando Grande Aceno, vai a Adegelson Paiva, vem a Ezequiel. Ele passa a volta, calda o boi, vai pra pátria, tranca na canhota, leva o meu sonho. Valeu, boi. Vem, Carrinho. Olha o Ezequiel, arruma lá, Carrinho. Olha o Ezequiel. Ele que pilota é o Plata. Carlinho Santos ao seu lado. Dupla que é apresentando o Caruaru, equipe off-range. Aí na Caldo Boi, Carlinho Santos recebe Ezequiel. Mão direita, Caldo Boi, vai pra fazer valer. Dupla de Caruaru, vai pra fazer Ezequiel. Ele tranca na mão direita, segura Ezequiel. Valeu, boi. Separado a baiada. Para. 15, Bel. Ok. Ele vem, se apresenta, tá na pista, autorizou. O boi já passa, ele já desce, vai trabalhando, vai Mu. Vai Dilson Onofre. Ele já recebe a calda do boi, passou a volta, vai Mu. Vai descendo. Aí é Parque Santa Terezinha, Lagoa Grande, é a Paraíba. Vai pra faixa, desce, leva o boi da carga. Valeu, boi.
Tuniorno. Valeu, boi, valeu, mo. Caralho. Valeu, o Randominho, valeu tudo, meu. Agora ficou.